Eu tô com meus irmãos, no bião, por que não? Já Léo procurado é comum, R1 é vrum vrum. E ela joga o bumbum, e eu sumo no mundo. Olhei de vagabundo. Vamos começar, família! JS 36 minutos. Vamos na batalha, família! Foco na família, hein? Se inscreve no canal. Satisfação, né, popó? Tô tranquilo fazendo freestyle. Essa aqui é de primeira, sem maldade tu. Tá, não vou brincar com você, pois eu não vim pra falar besteira. Eu vou fazendo rimar de verdade, tá ligado? Não é team, pois não tem fronteira. Sem maldade, mano, você aqui na minha frente não vai ser um empecilho, muito menos uma barreira. Você me botar na levada, tu. Tá, vai cair no chão. Na verdade, ele tá olhando, pensando atento. Como que eu vou responder essa improvisação? Na verdade, vai fazer umas gracinhas, vai fazer umas danças. Escuta, sem maldade vai ficar paquitona, né, paquita? Então dança, garota. Manda a música no freak nessa daqui, eu sei que você vai regredir. Mata ele! Mata ele! Mata ele! Eu não deixava! Mata ele, pô. É, a JS, vou falar, o bagulho já fica louco. Você é escroto, fala de mim mesmo, porque você é muito ruim pra falar dos outros. É, bagulho é fraco, cuzão. Você é ruim de improvisação. Pra mim, tanto faz, ganhar ou perder. O importante é improviso e a mente sangue bom. É, bagulho é fato. Faço gracinha mesmo, porque o bagulho é fora. Tem gente passando veneno aí, eu alegro a plateia na hora. Entende? MC palhaço é muito mais compromisso. Bagulho é fácil, pode acabar, porque pra mim tanto faz. Se levar o primeiro, é justo, porque parça, pra mim você foi o capaz. Calma, família. Olha o GB aqui, ó. Ordem de rimas. Quem gostou das rimas do AJS faz muito barulho. Quem gostou das rimas do Popó faz muito barulho. Popó 1-0, família. Terminou, começa. Popó é exemplo de humildade, Popó. Agora é hora. Pode dar chupula, Renan. Ei, família, vem assim, ó, vem assim, toma um gol pro outro, por favor. Todo mundo aí, sério? Virou já, né? Já. É, é cantinho do vale, Coratinho com tanque, e vocês querem ver? Ei, sangue, sangue, sangue. Bagulho é fato, agora entende, puxei o meu hino. E o papo é sangue, cuzão. Pode que sua cabeça vai subir igual helicóptero hino. É, bagulho é fato, entende, aqui no improviso. Faço gracinha mesmo, porque você não entende. Fazer protesto é mais compromisso, cuzão. É passar mensagem, bagulho é fato, você não entende. Faço sorrir, alegro o coração, tiro a maldade da mente e passo consciente. Vem assim que eu convivo. Posso ser o palhaço que for, não mando rima. Eu passo a mensagem, amigo. Bagulho é fato. Passo mensagem, conhecimento que você não tem. Fala tanto de mim que eu falo. Continua, amém. Mata ele! Ele fez uma gracinha, mano, da plateia inteira. Ele veio e tirou o grito. Só que vai apanhar nessa porra sem maldade, amigo. Cê vai tomar um atrito. Ele tá pensando que é até um bruxo. Pode chamar o seu hipogrifo. Eu sou assim, um esquisito sem maldade, amigão. Você não é o Marxito. Sem maldade, olha, amigo. Cê tá ligado aqui, não tem fronteira. Vou fazendo rima sem maldade. Essa aqui é minha sagacidade. A plateia sorri sim, mas não é com palhaçada. É pra você chegar e falar a verdade. Sem maldade, olha só, eu vou seguir no eficaz. É que a gente já foi falhaçada nessa vida e cê não entendeu ainda que a vida bate demais. Só que você tá ligado que eu vou fazendo rima pra você. Isso daqui não é sagacidade. A vida só bate demais. Ninguém é um ser humano imposto de verdade. Terceiro! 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 E é terceiro round, grito o quê? Grande! A JS começa, Popó responde. Aê!
Ai, caralho. Meu Deus do céu. Chama, melhor da noite, melhor. Eita porra. Ó, Curabatan. Aí, o melhor vai puxar o grito certo, dá um espaço de voz pra ele aqui. Chama. Puxa o bagulho certo, é isso. Puxa o bagulho certo. JP é brabo. Que erra já para no meio, já. Aí, levanta a mão, geral. Geraldo, é agora, é agora! Levanta a mão pro alto, quem passou desodorante? O que vocês querem ver? Sangue! Levanta a mão pro alto, quem passou desodorante? O que vocês querem ver? Sangue! Tem os verdadeiros e quem faz palhaçada. Tem os caras que acham que faz piada na parada. Só que é desse jeito, eu vou de vidro da tatame. Vou te dar tanta pacada. Foda-se. Não entendi porra nenhuma, parece o descarranhado. Atuta. Tá me tirando, seu cuzão. Faço palhaçada e improviso. Continua riscadão. Sem maldade, vou fazendo rima desatina. Que porra é essa, cocô? Dá-lhe o efeito da cocaína. Só que ainda tem um verso, segundo improvisado. Dilata a pupila que esse pau no cu aqui tá acelerado. Nossa. Na moral, ouvi tantos caras já falar de pó. Me enjoei, do oeste. Quer cheirar por mim? Pó. Pabulo é fácil, sanguizão. É tanto pó na mente que você até usa, sangue bom. Nossa, é tanta magia no caminho. Você é tão nóia que cheira até o pó da sininho. Pode pedir. Ó, você fala tanto de pó, vou te falar. Só pra te informar, eu não cheiro, pá. Eu só sei é fumar. Bagulho fato. De tanto fumar, você acha que eu cheiro, parça? Fumo green, pode pá? Nossa, esse aí a representou no instante. Colocou até um pouco de teco num teco de blunt. Só que eu tô fazendo rima no arrebate. Fumei na burilanche, papel de pão. Cê desmonte até no guardanapo, irmão. Tá me tirando o quê? Você não é raiz. Continua na blunt, porque aqui é só cicatriz. Oh. Aê, família! Oh. Oh. Que foi isso? Aê! Família, prole de rima, vocês escutaram, certo? Quem gostou das rimas do AJS faz muito barulho! Uou! Gostou das rimas do Popó faz muito barulho! Uma mão só para a JS! Aí, uma mão para a JS, rapaziada, uma mão só! JP vai comprar! Porra, vou começar daqui, ó! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. 25 mãos para a JS! Levanta uma mão e segura pro Popó, família! Eita porra! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. A JS, próxima fase, parabéns pra mim.